Via Graça aqui para mais uma aula de motricidade. Hoje, Via Graça vai... Olha só o que ela fez. Ela fez, ó, um retângulo, não foi? Com números. Fez o sinalzinho do mais, que é da adição. O sinalzinho do igual. E agora, Tia Regina vai me ajudar a brincar na amarelinha. Vamos lá? Vamos lá, Tia Regina? Vamos lá, vamos no comando. Tia Graça, mais seis. Mais seis, Tia Graça. Seis. Igual. Quanto é um mais seis? Contem devagarinho, tá? Ó, um mais seis é... Bom, e prestem atenção, contar devagarinho pra não errar. De novo, Tia Regina. Vamos lá. Três, Tia Graça.